Foram duas modalidades esportivas que fizeram parte da interação entre estudantes da APAI e do Centro de Habilitação Ana Cordeiro. A diretora do Centro, Ana Cordeiro, disse que os meninos gostam de praticar esporte, que serve ainda como terapia ocupacional. Eles adoram esporte, para eles é uma alegria muito grande eles participarem de qualquer competição esportiva. Tudo quanto é esporte eles gostam. Uniformizados, eles jogam animados. Aqui não há briga, é só diversão. A atividade esportiva está incluída na programação da Semana da Pessoa com Deficiência Intelectual e Múltipla. E também é uma maneira encontrada para comemorar os 46 anos do Centro de Habilitação Ana Cordeiro, que trata de 173 pessoas com deficiência. Os atletas comentam sobre a atuação nos jogos. Ele é bom para jogar bola, para coisar, para aprender, para ganhar esse jogo aqui nós. Agora perdendo agorinha nós. E o que agora? Vai fazer o quê? Vamos agora, basquete agora. Agora é para ganhar? Aham, para ganhar agora. Esse é o Jaelton. Ele é tão apaixonado pelo esporte que escreveu até uma poesia. E ele vai declamar agora para todos nós. Como é que é essa poesia? Lá diz assim: o esporte, o lazer, caminha a saúde e correr a viver. Viver uma vida saudável é melhor ainda viver. Saúde bem cuidada só presta da melhor maneira. Geração saúde sem fumaça e bebedeira. Todo esporte com amor tudo pode alcançar. Do torneio à seleção até o pódio chegar, com a medalha de ouro vibrar.